Ele vai pra ele?
Da outra vez, o Recato deu certo e era tudo certo. E a minha cara é forte, não vai jogar lá. Olha lá, falei que ele não ia falar lá. Falei, não vai tirar isso. Cara, teu peito não vai ficar de manga. Vai ter que ser de abrangente, não? Até você vai querer mandar a mão, mas não é pra descer, né? É mais próximo, vou continuar, né? Ah, é, é louco. Vai continuando. Você faz esse cara da obra,